Olá, querido amigo do Central News, seja muito bem-vindo a mais essa edição. Você deve ter percebido que eu tô virando freguês aqui e o Giba que se cuide, hein? Enquanto ele não volta, Loyola, rola a vinheta. Deixa comigo! Fim de ano se aproxima e a gente já pode sentir e degustar desse clima natalino, um clima muito gostoso. Mas eu tenho um recado e um convite muito importante para você. As ações em prol do mutirão de Natal já começaram. Quem sabe você também não pode participar desse evento e fica aqui o convite doando alimentos ou recursos financeiros para ajudar quem realmente precisa, beleza? Bom, dado o recado, vamos agora para a matéria. No último sábado, começou os cultos presenciais aos sábados. Você confere agora no próximo vídeo. Para uma igreja com uma estrutura como a nossa, foi difícil organizar a logística. Mas finalmente abrimos para os cultos presenciais aos sábados. Foi realmente uma emoção estar ali. Após 8 meses com a igreja vazia, nós pudemos ouvir presencialmente a voz do pastor André dizendo: graça e paz da parte de Deus, nosso Pai, do Senhor Jesus, sejam com todos. Amém. É uma alegria, uma gratidão enorme que a gente tem no nosso coração, porque depois de muitos meses, a nossa igreja está novamente aberta aos sábados. Os irmãos puderam adorar com tranquilidade, pois a equipe de diaconato estava lá para cuidar e garantir a segurança de cada membro que esteve ali presente. Para mim está sendo uma grande alegria poder ver o rosto de muitos de vocês aqui na igreja nesse sábado. E eu agradeço a Deus por essa oportunidade que Ele nos dá de ainda podermos nos reunir. Não sabemos quanto tempo, mas sabemos que enquanto tivermos tempo, nós vamos aproveitar. Deus te abençoe e se você puder, tiver saúde, se faça presente também no próximo sábado. Olha aí, um parabéns para a equipe de segurança que cuidou de toda a movimentação do evento, seguindo todos os protocolos de saúde. Não é fácil, mas é muito importante, porque a gente sabe que todo mundo estava com saudade de congregar, não é mesmo? E as programações não pararam. Domingo foi dia de batismo, festa no céu, se acompanha na próxima matéria. O último final de semana foi repleto de batismos no sábado e no domingo. A emoção, é claro, tomou conta dos batizandos. O batismo é sim um momento muito especial, nisso todos concordam. O que é diferente para cada um é o processo de decisão. Paulo, por exemplo, estava afastado da igreja há 2 anos. Depois de passar por um divórcio no início do ano, voltou-se para Deus e a frequentar a igreja. Enquanto assistia aos batismos um sábado de manhã, ele foi tocado pelo Espírito Santo. Ontem eu vi a igreja e antes do batismo, eu senti o desejo de me batizar também. Senti Deus me chamando para o batismo. Para outros, o processo demora um pouco mais. Foi o caso de Alessandra, que conheceu a igreja através da TV Novo Tempo. A primeira vez que veio à Igreja Central foi muito bem recebida por uma diaconisa. Esse encontro fez toda a diferença. O que eu quero focar aqui é o acolhimento que a igreja deu para a Alessandra no primeiro dia que ela chegou. Onde a diaconisa Luana recebeu ela, né? A mesma estava em oração para dar o estudo bíblico para uma pessoa e surgiu a Alessandra aqui na igreja. Eu vi que ela estava sozinha, percebi que era uma visita, não sabia se era adventista ou não e sentei ao lado dela. Então nós conversamos um pouco, assistimos o culto juntas, né? E ao final nós nos conhecemos, nos apresentamos, conversamos um pouco mais e então a gente trocou contatos. Eu acabei criando um grupo de oração de mulheres. O amadurecimento espiritual foi acontecendo naturalmente em Alessandra, influenciada também pela amizade com Luana e Isis. E o dia do batismo não poderia ser em data melhor. Eu decidi me batizar justamente, né, porque é uma aliança com Deus que eu estou fazendo. Já conheci a palavra e todo o plano de redenção. E depois disso não tem como a gente não seguir os próximos passos. Né? Eu estou muito feliz porque hoje é o meu aniversário e eu estou nascendo de novo em Cristo Jesus.
muito feliz. Cada um tem a sua história. Mas o mais importante é não perdermos o primeiro amor pela nossa grande esperança. Não podemos perder tempo. Deus está voltando. As nossas escolhas têm que ser sempre estar do lado de Deus. O Espírito Santo irá cair sobre a terra e nós temos que estar preparados para receber. Que Deus possa estar abençoando você, dando a sua paz, a sua bênção. E dando o principal, o derramamento do Espírito Santo em plenitude na sua vida. Não apaga a luz ainda não, Loyola. Tem um recado muito importante para dar aqui ainda. Você deve ter achado que a gente já ia dar tchau e ia encerrar essa edição por aqui. Mas eu tenho um recado. Eu não. Na verdade, tem um vídeo com um recado muito, muito importante para a nossa igreja. Confere aí. Os jovens adventistas que estudam em outras instituições receberam uma boa notícia nessa semana. O ministro da Educação, Milton Ribeiro, anunciou a nova Política Nacional de Educação Especial, que inclui o acordo de preservação do sábado como dia de celebração e descanso para os estudantes adventistas e judeus. A notícia virou pauta nas redes de televisão e foi também um alívio para os muitos estudantes que já tiveram problemas com aulas no sábado. E que notícia boa para todos nós que somos estudantes adventistas. Com certeza, uma grande conquista. Seguinte, estou idealizando um movimento aqui, #VoltaGiba. Se você está com saudade do Giba, comenta aqui, #VoltaGiba. E se você realmente está com saudade dele, não se preocupe que qualquer dia ele aparece por aqui de volta, beleza? Central News fica por aqui e até a próxima edição. Obrigado. Tudo bem? Boa noite. O Giba ele deve estar feliz da vida porque o candidato dele se elegeu, né? Mas estamos com saudade, Giba, caso queira retornar. Importante ter você aqui, tá? Muito comentário aqui, ó, muito comentário de gente pedindo Giba de volta. Volta, Giba. Agora que o recado tá dado, vamos para a matéria. Que coisa. Para você que acordou animado e falando: "Eu sou um vencedor, eu nasci para vencer e essa quarta-feira não tem para ninguém, eu vou vencer tudo que aparecer." Exatamente. É com você mesmo que eu tô falando. Caso você tenha ficado interessado nessa nosso ambiente inspirador, arrasta para cima, você vai cair num grupo do WhatsApp, onde lá a gente manda informações motivacionais, textos de bom dia, para te deixar super animado, relembrando do seu propósito, um propósito de vencedor. Recado dado, agora vamos para o que interessa, no último domingo. Não pode ser vamos para o que interessa, senão quer dizer que o mutirão não interessa? E ter esses protocolos, e cumprir para... Errou! E por conta desse... Nossa senhora, desse cuidado. Mano, olha que memória do caramba.